falando agora a respeito de bruxismo. Vários clientes que estiveram comigo se livraram dessa doença. Que nós não prometemos cura, nós não falamos de cura, mas nós falamos que com o reprocessamento dos traumas, as pessoas se livram de muitas doenças causadas por esses traumas, né? Então, o bruxismo, por ser uma raiva contida, e essas crises de ficar raspando o dente, é aquela raiva que está querendo sair para fora, e não sai, fica a vida inteira assim, não tem cura, a gente não viu cura em lugar nenhum, mas a gente viu que pela TRG as pessoas estão ficando livres desse mal. Isso é TRG.